Olá, boa tarde. Você vai ver instantes aqui no TVE Esportes. Copa de Verão Porto Alegre 250 anos abre a temporada de tênis no Leopoldina Juvenil. Desafio das Estrelas traz a Porto Alegre grandes nomes do paddle. E ainda os destaques da semana e a agenda esportiva. O TVE Esportes está no ar. Começamos o programa falando de tênis e da edição de número 45 da Copa ALJ de Verão POA 250 anos, conversando com Luiz Augusto Portal, vice-presidente de esportes da Associação Leopoldina Juvenil. Luiz Augusto, conta pra gente, a abertura da temporada acontece no Leopoldina, em uma temporada especial porque está comemorando também 250 anos de Porto Alegre, é um dos primeiros eventos dessa temporada 2022. Seja bem-vindo ao TVE Esportes. Obrigado. De fato, estamos dando início a esse novo ano, já com o nosso tradicional torneio de verão. É o 45º ano que se realiza esse torneio. É importante frisar que a Associação Leopoldina Juvenil só tem dois torneios no calendário anual que são abertos ao público, não são restritos aos sócios, e a Copa Verão é um desses torneios. Contamos com a presença de atletas do União, da Sojipa, do Comércio, da Associação Atlética do Banco do Brasil, Novo Hamburgo, Aliança, a Ginástica. Então, é um momento de confraternização, é um torneio tradicional que só ocorre durante a semana, historicamente, para quem ficava em Porto Alegre, aliviado de poder usar a praia, né? Então, os jogos são de segunda a quinta-feira, nas nossas quadras, onde temos o prazer de confraternizar e realizar bons jogos. Como é que está organizado o torneio em termos de categorias? Como é que é a disputa? Bom, esse torneio é exclusivamente jogos de duplas, jogam duplas masculinas, femininas e duplas mistas. Nós temos 8 categorias duplas masculinas, que são por idades e por classes. As duplas femininas são só classes e as duplas mistas também são só classes. Temos mais de 200 inscritos, né? O episódio da Covid, que continua nos assolando, vem trazendo alguma preocupação. Esse ano tivemos o cuidado de fazer um protocolo complementar ao regulamento do torneio, para regrar essas situações de Covid, pessoas que estão aí no decorrer da semana sendo positivadas com esse vírus. Então, estão tendo os jogos remarcados na medida do possível, porque ainda estamos na primeira semana, que é a fase inicial dos confrontos. Então, há a possibilidade de um remanejamento com a concordância dos adversários, enfim. Então, quando o torneio avançar, aí sim, se algum impedimento venha a ocorrer, aí nós vamos ter que aplicar o VO pela não possibilidade da realização da partida. Então já tem casos, infelizmente alguns casos já confirmados, que nos trouxeram essas preocupações. Mas o tênis é um esporte que não determina um contato tão próximo dos praticantes, então há um certo distanciamento, então isso nos dá alguma tranquilidade para poder realizar o torneio e acreditar que nós vamos conseguir terminar assim, sem maiores traumas. Bom, a gente está vendo aí que existe uma união da Associação Leopoldina com outros clubes, né? Lógico que é um torneio que todo mundo quer vencer, mas tem também um caráter de confraternização, né? Sem dúvida, a confraternização é talvez o principal objetivo do torneio, esse congraçamento, onde internamente o nosso interesse é que nossos sócios possam competir um associado das outras gremiações, que possam, então, ter essa possibilidade de enfrentar e de ter essa disputa, vamos dizer assim, com pessoas que são de relações comerciais, relações pessoais e que não frequentam o mesmo clube. Então, é uma oportunidade de estreitar laços de confraternização. Esse é o principal objetivo do torneio. Evidente que há disputa, existe um troféu no jogo, então, às vezes os jogos tomam esse caráter acirrado da própria competição. Mas o tênis, por excelência, é um esporte de cavalheiros, um esporte onde deve sempre prevalecer o bom senso, o fair play. Nisso a gente procura fazer presente em todas as oportunidades.
Bom, os jogos são disputados em 3 sets, né? Com esse calor está bem certinho, né? O que ajuda é que os jogos só começam a partir das 19 horas, quando o calor já não é tão impactante como foi essa semana. Então, entre as 19 e até a seguir, o último jogo ontem, casualmente o meu jogo foi um dos últimos, terminou quase 11 horas, 10 para as 11 da noite. Então, a temperatura já fica um pouco mais amena. E de segunda a quinta-feira, só nesse horário de final de tarde, assim, envolvendo, pegando já à noite. Bom, Luiz Augusto, o torneio tem participações ilustres. Uma delas é do Paulo Roberto Falcão. Ele é tão bom no tênis quanto foi no futebol? Ah, é craque, né? O Falcão é o rei de Roma e está agora, vamos dizer assim, demonstrando seu talento também nas quadras de tênis. Por sinal, jogamos na mesma categoria e é meu adversário no grupo, no chaveamento da nossa categoria. A minha próxima partida deve ser, inclusive, um confronto contra ele e o parceiro de grupo, o Jardim. Então, tem uma experiência. O futebol traz muita qualidade ao atleta, muita explosão, muita noção de quadra, reflexo. Então, sem dúvida, agrega muito para o tênis um profissional que teve uma passagem anterior e quanto mais o Falcão, de alto nível, né? Então, é um baita tenista de mão cheia, não só o rei de Roma, mas está se transformando aí num grande tenista, um rei do saibro, da Master, né? Tá certo. Luiz Augusto Portal, muito obrigado pela participação aqui e sucesso nesse campeonato, no torneio de verão que vai até o dia 27. Uma chance para quem quer se dedicar ao judô. No próximo dia 29, a Sojipa realiza uma peneira para meninos e meninas nascidos entre 2013 e 2016. Os candidatos terão a oportunidade de buscar uma vaga nas equipes mirim e pré-infantil. As inscrições, que ocorrem através do site da Sojipa, já estão abertas. Os testes ocorrerão em 2 horários, das 9 às 11 e também das 15 às 17. O Circuito Sesc de Corridas estará de volta com etapas presenciais em 2022. Serão 11 corridas classificatórias em Atlântida Sul, Caxias do Sul, Camaquã, Uruguaiana, Rio Grande, Lajeado, São Leopoldo, Passo Fundo, Ijuí, Pelotas e Santa Maria. A final estadual será em Porto Alegre no dia 11 de dezembro. A primeira corrida está marcada para 6 de fevereiro em Atlântida Sul. As inscrições já estão abertas no site do Sesc RS. E para as crianças que ficam em Porto Alegre, uma ótima opção para quem quer se divertir e aprender os primeiros passos na vela no Veleiros do Sul. Mais informações com a coordenadora da Escola de Vela Minuano, Gisele Pinheiro da Silva. O curso de Optiférias, ele é um curso semanal destinado a crianças de 7 a 11 anos, onde é feita uma atividade de iniciação à vela, de uma forma lúdica, com atividades em água aqui no nosso Guaíba, atividades na piscina, no campo e uma iniciação a esse esporte, aprender um pouquinho sobre o Optimist e formas de velejar e, enfim, atividades de iniciação a essa classe de barco. Para saber mais informações sobre o curso e sobre as atividades que a gente faz aqui na escola, é só entrar em contato com o e-mail evm@vds.com.br. Velejaço noturno, brasileiro de Optimist e estadual de judô estão entre os destaques esportivos. Confira. O Velejaço Noturno vai para a edição número 74. O evento realizado pelo Veleiros do Sul começa na próxima quarta-feira, dia 19 de janeiro, às 7h30 da noite, na sede do clube, em Porto Alegre. Além da prática do esporte, a proposta do evento é a confraternização entre os velejadores. Essa edição contará com a participação das categorias Cruzeiro, Força Livre, Clássicos, Multicascos, Delta 36, J24 e HPE 30. As inscrições são gratuitas e podem ser realizadas até o dia do evento na sede do Veleiros ou pelo site do clube. A edição número 50 do Campeonato Brasileiro de Optimist começou nessa semana em Recife. O principal evento da vela de base do país conta com a participação de 140 velejadores de 10 estados diferentes, divididos em esquadrilhas azuis e amarelas. O campeonato contará com um total de 12 regatas. As competições vão até o dia 17 de janeiro e atendem aos protocolos de prevenção da Covid-19.
O Circuito Estadual de Judô 2022 terá sua abertura em Gramado. A decisão foi anunciada pela Federação Gaúcha de Judô após uma reunião com os representantes da Prefeitura do município. Em breve, a entidade divulgará as datas oficiais da competição. As seletivas para a formação das equipes que representarão o estado terão como primeiro critério o ranqueamento. Em paralelo à disputa do torneio, ocorrerá a seletiva para a categoria sub-18 da Ginasíade, um evento multiesportivo que é organizado pela Federação Internacional do Desporto Escolar. O TVE Esportes faz um breve intervalo, a gente já volta. Estamos de volta com o TVE Esportes e para falar sobre paddle com o Rogerinho do Paddle, organizador do Desafio das Estrelas. Rogerinho, conta pra gente a grande atração que será o Desafio das Estrelas na sua 14ª edição, com um duelo nessa segunda-feira aqui em Porto Alegre. Seja bem-vindo ao TVE Esportes. Prazer é todo meu, muito obrigado por esse espaço que vocês abrem, principalmente esportes de raquete. Hoje, como a gente está falando sobre pádel, necessariamente, e está crescendo cada vez mais essa modalidade, não só no Rio Grande do Sul, como Santa Catarina, Paraná, São Paulo, e hoje também atingindo o Rio de Janeiro, especificamente a cidade de Volta Redonda, que já tem um polo relativamente bem fomentado. E estamos nessa 14ª edição do Desafio das Estrelas do Paddle, que vai acontecer nessa próxima segunda-feira, com o jogo inicial preliminar, que é o jogo das meninas, às 18h30, que são as melhores atletas profissionais femininas do Brasil, e posteriormente, às 19h30, os melhores jogadores do mundo. Entre eles, Pablo Lima, um gaúcho, aqui de Porto Alegre mesmo, que está radicado na Espanha há quase 15 anos, Lucas Campanolo, outro gaúcho, especificamente estamos falando do Alegrete, e mais Miguel Lampert e Gomes Lingo, dois jogadores da Argentina, que também atuam na Espanha, que é o maior circuito do pádel mundial, que é o World Padel Tour. Então, estamos convidando a todos, não só os padelistas, como as pessoas que gostam do esporte, principalmente a modalidade raquete, a comparecerem aqui na Sociedade Libanesa, aqui no Rogerinho Padre Indoor, nesta próxima segunda-feira. E sempre ressaltando dos cuidados que nós temos em relação aos protocolos, em relação ao uso de máscara, de colocarmos álcool gel à disposição de todas as pessoas que ingressarem aqui no clube. Colocamos também uma arquibancada, que nós iremos ocupar 50% só do espaço dela, há um distanciamento, enfim, há uma preocupação em relação a todo o público que estiver presente aqui no Rogerinho Paddle Indoor. Rogerinho, conta pra gente da importância, a relevância que tem o Pablo Lima, o Pablito, que durante algum tempo foi o número um do mundo na categoria. Pablo Lima, um dos poucos jogadores na atualidade que foi tetracampeão mundial nas categorias de base, categorias de menores. Estamos falando na sub-14, 18 vezes. E posteriormente a essas grandes conquistas, esses grandes títulos, foi convidado a participar da Espanha, onde é realizado o maior torneio, o maior circuito do pádel mundial. Abriu as portas para todos os brasileiros, para um dia jogarem nesse circuito. E através dele, do Marcelo Jardim, de tantos outros jogadores que abriram essa vitrine, que é o objetivo de todo um atleta jogar esse circuito, que é um circuito muito forte tecnicamente, um circuito com muita qualidade, onde os melhores jogadores do mundo participam. Pablo Lima é um vencedor, foi 3 anos consecutivos ao lado de Fernando Belasteguin, outro
argentino, um ícone do pádel mundial, sendo o número um do mundo, né? E a gente só tem que reconhecer, valorizar um atleta gaúcho, um atleta nosso, que sempre se destacou lá fora e se destaca até hoje, né? Falando em pádel na Espanha, hoje o cenário padelístico na Espanha, depois do futebol, é a modalidade mais praticada no meio do esporte. Esses atletas que jogam pádel na Espanha, como o Pablo, como o Lucas Campanolo, sempre ao sair na rua, se deslocarem para jantar ou algum acontecimento social, sempre são abordados, e autógrafo, fotografia, enfim, eles são sempre alvos, tipo jogador de futebol, sempre chamam a atenção. E muitos jogadores hoje do Real Madrid, do Barcelona, do Atlético Madrid, essas personalidades também praticam pádel, e muitos deles têm quadra de pádel nas suas residências, nos seus condomínios, nas suas casas. Rogerinho, para completar, faz o convite e dá o serviço do evento de segunda-feira. Convido a todos os adeptos ao pádel e também aqueles que se interessem em buscar, em saber o que é pádel, como é que se pratica o pádel. Estaremos aqui na segunda-feira, no 14º Desafio das Estrelas, a partir das 18h30, na Sociedade Libanesa. Dentro da Sociedade Libanesa, estaremos presentes aqui, esperando a todos. Uma arquibancada hoje está custando R$100, né? O ingresso VIP em 2 dias foi esgotado, porque a gente enxugou bastante devido a um protocolo de segurança. Então, ainda temos o ingresso disponível, estaremos com todos os cuidados que nós precisamos e necessitamos, esperar todos o público aqui gaúcho. Muito obrigado, Rogerinho. O jornalista João Paulo Jobim Fontoura lançou o livro Jornalismo e Vestiário, com histórias e bastidores contados por um assessor de imprensa. A obra, lançada em agosto de 2021, resgata episódios inéditos pelo autor, que trabalhou durante quase uma década no departamento de futebol do Grêmio. Bom, a ideia do livro surgiu no início da pandemia. Eu tinha poucos dias que tinha deixado a assessoria de imprensa do clube e encontrei uma amiga, uma professora acadêmica, que me incentivou a que eu registrasse o que eu tinha ideia que fosse apenas um artigo científico, que virasse um livro para registrar justamente a minha passagem como jornalista num período tão importante da história do clube. Então, a partir daquele momento, eu comecei a rabiscar algumas ideias, conheci a Cláudia Coutinho, que é a editora do livro, da Capítulo 1, ela e a Carolina Hoover, que são responsáveis pelo projeto editorial do livro. Colocamos os principais tópicos a serem destacados, e a partir de então foi um exercício muito prazeroso, que eu levei cerca de 4 meses para transformar um arquivo de Word, como eu disse, naquilo que viria a ser um livro que eu tive o prazer de lançar em agosto de 2021, e graças a Deus, com uma repercussão extremamente positiva, não só na nossa área do jornalismo, mas junto também ao torcedor do Grêmio. Eu costumo brincar que o vestiário de um clube de futebol, ele é aquele ambiente onde o futebol é jogado sem ser nos 90 minutos, né? O futebol fora das quatro linhas, que a gente costuma dizer. É um local tenso, é um local alegre muitas vezes, é um local onde circula muita vaidade, muito dinheiro e também muita política. Então, na função de jornalista, poder circular nesse ambiente é um privilégio. E eu pude lançar mão desse privilégio durante a quase uma década que eu tive assessorando o Departamento de Futebol do Grêmio. Então, eu me sinto, sim, um profissional privilegiado por ter trabalhado num ambiente sagrado e de um grande clube como é o Grêmio. Poderia ter centenas de histórias para destacar a respeito de quase 10 anos à frente da assessoria de imprensa do Grêmio. No meu livro, eu reuni cerca de 100 e poucas histórias, né, de vários aspectos, de aspectos políticos, aspectos de bastidores, aspectos de vaidade, aspectos envolvendo premiação, que é sempre um assunto que desperta muita curiosidade em imprensa e torcida. Mas eu vou destacar aqui para vocês 2 histórias que eu tenho um apreço especial. Uma, lá em 2013, no início da Libertadores, quando eu fui na véspera de uma partida em Quito, na estreia do Grêmio na Libertadores daquele ano, com o atacante Vargas,
a pedido do Vanderlei Luxemburgo, que era o técnico na época. Viajei para aquele país na véspera do jogo, uma coisa que foge totalmente aos padrões de uma preparação normal para uma partida daquele tamanho. Mas a pedido do Vanderlei, viajei com o jogador. Chegamos na tarde do jogo e o Vanderlei colocou ele no intervalo. Então, os bastidores daquela viagem, para mim, maluca, eu conto com detalhes no meu livro. E uma outra história, que aí já é mais recente, no final de 2018, que é a derrota para o River Plate na semifinal da Libertadores daquele ano, não só por tudo que envolveu também o extra-campo naquela partida, mas porque aquele jogo também marcou, ainda que ninguém soubesse, a última partida que o Marcelo Groi. Antes de passar pelo Grêmio, eu tinha uma trajetória pequena, é verdade, mas em alguns veículos importantes aqui do Rio Grande do Sul, e eu sempre tive para mim que o lado torcedor, ele deve ficar em casa, né? E não foi no período de 10 anos que eu exerci a função de assessor de imprensa do Grêmio, que vestiu azul, preto e branco, que eu levei esse torcedor para o trabalho. Verdade, isso eu registro no livro, que em alguns momentos a gente tem uma recaída, mas eu acho que o profissional de imprensa, mesmo exercendo a função de assessor de um clube de futebol, ele não deve torcer, né? Pelo menos no exercício do seu trabalho, né? Porque em algum momento as coisas vão ficar misturadas. E eu acho que isso é prejudicial para todo mundo que está envolvido. Eu me despeço aqui de vocês, deixando o recado para quem quiser adquirir o livro, que está aqui do meu lado. Jornalismo e Vestiário pode ser adquirido pelas principais lojas de marketplace e também pelo site jornalismoevestiario.com.br. Muito obrigado pelo espaço, um grande abraço para todos. A seleção brasileira de futsal se apresenta na Serra Gaúcha e Caxias do Sul Basquete, classificado para a próxima fase do Novo Basquete Brasil. Confira. O Caxias está classificado para o Super 8, torneio que reúne os 8 melhores classificados do primeiro turno do Novo Basquete Brasil e define o nosso representante na Liga das Américas. Mesmo com uma queda de rendimento e 3 derrotas seguidas nas últimas rodadas, o time do técnico Rodrigo Barbosa conseguiu a classificação, terminando em 8º lugar com 7 vitórias em 16 jogos. Já a União Corinthians de Santa Cruz não teve a mesma sorte e terminou em 16º, em penúltimo, com apenas 4 vitórias. O Super 8 será disputado de 15 a 22 deste mês e os confrontos serão eliminatórios e em jogo único. O Caxias cruzará com o Franca, líder do primeiro turno com 100% de aproveitamento. Os outros duelos são Flamengo e Paulistano, Minas e Unifacisa da Paraíba e São Paulo e Bauru. A seleção brasileira de futsal se apresenta hoje em Gramado para iniciar a preparação para a Copa América de Futsal. A convocação foi anunciada na última segunda-feira e contou apenas com jogadores que atuam no exterior, pois o futebol daqui está em férias. Confira os convocados pelo técnico Marquinhos Xavier. Goleiros: Guita, do Sporting de Portugal, Roncalho, do Benfica de Portugal e Léo Gugiel, do Tiumen, da Rússia. Os fixos: Rangel, do Kairat, do Cazaquistão, e Marlon, do Palma, da Espanha. Os alas: Daniel, do Elétrico, de Portugal, Arthur, do Benfica, de Portugal, Felipe Valério, do El Pozo, da Espanha, Bruno Ducta, da Rússia, Marcênio, do Barcelona, Matheus, também do Barcelona. E os pivôs: Bruno Tafi, do Tiumen, da Rússia, Rafa Santos, do El Pozo, da Espanha, Ferrão, do Barcelona, e Pito, também do Barcelona. O grupo treina na Serra Gaúcha até o dia 26. A Copa América será disputada no Paraguai de 29 de janeiro a 6 de fevereiro. O Brasil é o atual campeão e o maior vencedor do torneio, com 10 conquistas em 12 edições. E antes de encerrar, uma última informação. Duda deixou o cargo de coordenadora de seleções femininas por decisão tomada pela CBF. Duda entrou na CBF em setembro de 2020. Em seu lugar, entra a ex-jogadora Aline Pellegrino. Nas redes sociais, Duda registrou a sua tristeza pela demissão, considerou mais uma etapa concluída e destacou o trabalho feito durante a sua gestão para profissionalizar a modalidade. Duda, jogadora, coordenadora, com uma vida dedicada ao futebol feminino, pode ter saído da CBF, mas com certeza tem seu nome registrado na história do futebol feminino do Brasil. Esta edição do TVE Esportes está chegando ao seu final. Nós voltamos no próximo sábado ao meio-dia. Até lá, tchau, tchau.